Olá jovens, tudo bem? Professor Fábio Cordeiro. Nós vamos começar aqui nossa aula de estrutura e função de lipídios. Vai ser um tema que eu vou subdividir em alguns subtemas, tá? Nós já vamos falar aqui hoje da estrutura e da função dos lipídios, o que são os ácidos graxos, etc. Que está o nosso escopo. Definição e introdução aos lipídios. Função dos lipídios. Gordura saturada e insaturada. Desenhando estruturas com base na fórmula. Benefício das gorduras poliinsaturadas Importantíssimo, ômega 3, ômega 6, ômega 9 Cuidados com óleo na fritura tá Qual o problema de, da fritura Como usar a fritura direito Para você não encha o teu corpo de acroleína e acrilamida Que são substâncias cancerígenas Ceras e triglicerídeos Vamos aprender o que são eles Por que o petróleo salvou as baleias Isso mesmo Como fazer sabão Nosso momento Ana Maria Braga o que são as gorduras trans, tá? Então isso aqui já vai dar um bom tempo de aula. Não vai dar tempo de resolver exercício de vestibulares. Mas depois a gente vai fazer isso nas próximas aulas, tá? É, lipídios de membrana, não vai dar tempo de chegar nele. Esse aqui é o escopo da aula que a gente vai tratar. Vamos começar então? Muito, muito bem. Deixa eu ver se tá tudo certo minha gravação. Só um minutinho. Vai que vai. É nóis. Olha só. Então, vamos começar aqui, o slides em inglês, né, pra gente não perder o costume, já ir treinando a língua e aprendendo bioquímica em inglês ao mesmo tempo. Não se preocupe se não sabe, eu tô aqui para traduzir. Bom, os lipídios é uma larga e diverso, uma larga, um largo e diverso grupo de substâncias orgânicas que ocorrem naturalmente, tá? Eles são insolúveis em água. E solúveis em solventes não polares, ok? A gente sabe que a água é uma substância polar, ela tem polos, um positivo um negativo, tá? de cargas parciais. É, mas os lipídios essa é a característica básica deles eles não são solúveis em água, eles são solúveis em solventes não polares, por exemplo, éter e cloroform. São encontrados como componentes estruturais da membrana das células A membrana da minha, da nossa, da sua célula Ela é feita de lipídios Ela é uma bicamada lipídica, para ser mais exato Então, as funções lipídio É armazenamento de energia Componentes de biomembranas tá? Os lipídios não polares atuam como é, é, isolantes elétricos Por exemplo, nas, nos neurônios Nós temos uma bainha de mielina Isso é feito de lipídio Certo? É, provê também a forma e o contorno do corpo e atua como metabolo, é, regulador do metabolismo. Aqui nós temos alguns lipídios. Nós vamos ver mais de perto esses caras. Muito bem, vamos que vamos. Olha só. Então, conjunto de substâncias com estruturas químicas diversas, solúveis em solventes orgânicos e não é solúvel em água. Lipídio quando você coloca ele num copo d'água, por exemplo, um óleo, ele vai flutuar. Flutua por quê? Porque a densidade da nossa querida água a gente sabe que é 1 grama por centímetro cúbico. Já do lipídio, mais ou menos, vai ser 0,9 gramas por centímetro cúbico. E a gente aprendeu também que quando uma coisa tem uma densidade menor do que a água, ele vai flutuar, certo? Uma coisa maior com a densidade da água vai afundar na água. Então, é isso que acontece. E o lipídio ele fica juntinho, ele não se dissolve na água, ele não se mistura com a água. Tá? É diferente, por exemplo, se você jogasse aqui açúcar ou sal, ele se dissolveria na água se dissolveria, porque formaria pontes de hidrogênio com a água, isso aí a gente já aprendeu. Os lipídios podem ser classificados em armazenamento, que são os lipídios neutros, tá? são os triglicerídeos. Lípidos de membrana são lipídios polares. A gente vai ver o porquê que eles são polares, não nessa aula, na próxima. Lípidos como sinais, cofatores e pigmentos também são muito, muito importantes, ok? Olha só que bonitinho. Aqui nós temos os porquê que os lípidos são hidrofóbicos, tá? Então, claro que a gente vai discutir isso aqui da seguinte forma. Veja, aqui nós temos uma molécula de água. O oxigênio ele é mais eletronegativo do que o hidrogênio, logo ele atrai os elétrons do hidrogênio para ele e ele fica com a carga parcialmente o quê? Negativa, enquanto que o hidrogênio ele fica com a carga parcialmente positiva. Isso faz com que a molécula de água ela seja dipolar, tá? Ou polar, né? Aqui fica uma carga levemente positiva. E aqui fica uma carga levemente negativa. Então nós temos polos aqui. Então, por isso que a água é uma molécula polar. E ela vai solubilizar as substâncias que também são polares. Então, quando nós estamos falando na química, nós temos que ter em mente que as substâncias parecidas vão diluir as parecidas com ela. Por exemplo, uma um líquido polar vai o quê? solubilizar. Tá? Solubilizar outra coisa que também seja polar. Muito bem, então nós vimos já, queridos, que existe um negócio chamado pontes de hidrogênio. Quando o hidrogênio está ligado com um átomo mais eletronegativo, que pode ser o oxigênio, pode ser o nitrogênio, pode ser o enxofre, ele vai se ligar, ele tende a fazer pontes com outro átomo que também seja eletronegativo. Tá certo? Aqui, claro, poderia ser. Um outro aqui pode ser diferente, ok? Então, essas são as nossas pontes de hidrogênio. Só que, aqui que vem um detalhe, quando nós temos a ligação entre carbonos, ok? Carbono com outro carbono e o carbono com hidrogêniozinho aqui, ó. Isso aqui não é uma ligação que gera polos, ok? Isso aqui, jovem... É uma, uma molécula, um pedaço né, que eu estou desenhando aqui, que ela é apolar. Apolar porque ele não tem polos, ou seja, o carbono e o hidrogênio eles têm a mesma afinidade pelos elétrons. Logo, não formam a cargazinha um lado positivo e outro negativo aqui. Certo? Eles têm a mesma afinidade. Logo, a água, se essa molécula é apolar, a água não vai conseguir solubilizar um negócio desse aqui. Okay? Então esse é o motivo pelo qual a água solubiliza coisas polares, onde ela forma pontes de hidrogênio com essas coisas, enquanto não solubiliza as moléculas de gordura ou os lipídios, porque esses lipídios são predominantemente feitos de ligação entre carbonos e hidrogênio, tanto é que o nome deles é um hidrocarboneto. Os ácidos graxos são hidrocarbonetos, hidrocarbonetos por causa que tem uma predominância de ligações entre carbono e hidrogênio. Logo, não há é, uma diferença aqui de é, afinidade pelos elétrons, não forma polos, e se não forma polo, é uma molécula apolar. E se é apolar, a água não vai dissolver. Ele vai ser dissolvido em outra coisa que também seja apolar. Por exemplo, o clorofórmio. Olha só. Aqui nós temos ó, uma, um exemplo de um ácido graxo saturado. Depois a gente vai ver a diferença entre saturado e insaturado, não é o, não é o objetivo agora. Aqui então nós temos essa predominância: carbono hidrogênio, carbono hidrogênio, é um hidrocarboneto. Então, para que ele seja solúvel, ele vai ser solúvel em outra coisa que também é apolar. Isso aqui também é apolar. E aí ele consegue solubilizar. Esse cara aqui é o cloroforme. O ele solubiliza ácidos graxos, gorduras. Tá? É, então, essa é a lei, certo? Moléculas polares dissolvem, solubilizam outras moléculas polares. Por exemplo, a água solubiliza açúcar ou sal. Enfim, que são moléculas polares também. Tem polos, né? Tem que possibilita a formação de ligações de hidrogênio. Já as, o hidrocarboneto são apolares e eles vão ser solubilizados por moléculas também apolares. No caso aqui o cloroformo. Clorofórmio ele tem três cloros aqui, um carbono ligado a três cloros e um hidrogêniozinho lá em cima, certo? Então o cloroformo consegue solubilizar os ácidos graxos. Muito bem. Aqui está dizendo o seguinte que isso significa que os elétrons em ligação são compartilhados relativamente igual entre os átomos, que é o caso aqui, ó. Inversamente, né? Os elétrons nas ligações entre hidrogênio e oxigênio na água não são igualmente compartilhados, resultando numa leve carga positiva, okay? E no, no hidrogênio, e uma leve carga negativa no oxigênio. Então, por isso que isso aqui é uma molécula com polos, essa aqui é uma molécula sem polos, apolar, e aí nós temos um problema, porque a água não vai solubilizar esse cara aqui que tenha ficado claro, vamos seguir muito bem olha só, aqui outro ponto importante é que as estruturas químicas diferentes, estruturas biológicas diversas, que é, faz dos lipídios é, essa por que eles são o que categoriza um lipídio como um lipídio é o fato deles serem insolúveis em água, ora, nós vimos até agora que os carboidratos, eles tinham uma fórmula específica que era CH2O, certo? Aqui nós teríamos isso aqui multiplicado por N. E então nós vimos, por exemplo, que a glicose com 6 carbonos, 12 hidrogênios e 6 oxigênios. Isso é o que caracteriza um carboidrato. Mas os lipídios nós não temos uma formulazinha assim para a gente chamar de nossa e dizer que isso é um lipídio. A característica definidora de um lipídio é que ele é insolúvel em água, tá? E aqui tá uma ampla, uma ampla, não né? Uma ampla gama de lipídio, de lipídios que nós temos, de funções dos lipídios que eles podem atuar como isolantes térmicos, é isso mesmo, né? Os animais mais gordinhos eles sentem menos frio, ora o urso polar, pessoas mais gordas, né, Também sentem menos frio. São mensageiros intracelulares, tá? Eles atuam como mensageiros intracelulares, muito, muito importante isso aqui. Depois a gente vai ver. São hormônios, por exemplo, testosterona, progesterona, são todos baseados em lipídios. Membranas são feitas de lipídios. Agentes emulsificantes, que dá aquele cremosidade, por exemplo, né? Nós temos a glicerina nos sabonetes, por exemplo. Âncoras hidrofóbicas, então... Lá nas membranas, nós vamos ter os lipídios que vão atuar como âncoras hidrofóbicas. Transportadores de elétrons, sim, nós temos dentro da membrana ali transportadores de elétrons atuando dentro da membrana porque são hidrofóbicos, tá? e colocando fazendo com que os elétrons sejam transportados ali dentro. Isso aqui é fundamental no metabolismo. Vitaminas e cofatores enzimáticos também são lipídios, armazenamento de energia, nós armazenamos energia na forma de triacilgliceróis ou triglicerídeos. Há pigmentos que absorvem radiação luminosa, então tudo isso aqui são casos de lipídios adiante. São classificados de acordo com a natureza química. Dois grandes grupos, os simples e os complexos. Nessa aula nós vamos ver só os simples, mas nossa aula está longe de ser simples. Então, aula complexa sobre lipídios simples. Então, os complexos vai ficar para a próxima, tá? Os simples são os ácidos graxos, óleos, gorduras e ceras. E os complexos são fosfolipídios, esteroides e os glicolipídios. Fundamental nas membranas. E aí a gente vê na próxima aula. Ótimo? Olha só, aqui só para dar um, uma pincelada no que são os lipídios de membrana, tá? Isso aqui nós vamos ver agora, não adianta ficar falando dessa. Bom, agora. Uma coisa importante que a gente tem que tratar é que os lipídios eles são divididos, os ácidos graxos, eles são divididos em ácidos graxos saturados e insaturados. Ora, os saturados, eles não possuem duplas ligações. Essa é uma característica. São sólidos em temperatura ambiente. Outra característica. O que é um ácido graxo saturado? Geralmente nós vamos achá-los em gorduras animais. Gordura animal, a banha do porco, que você... Matou no final de semana, né, lá no sítio da avó. Ela é feita de é, uma gordura sólida em temperatura ambiente. E, pelo fato de ser sólida em temperatura ambiente, é uma, a predominância de ácidos graxos saturados ali é muito grande. Gorduras de origem animal, né, ricas em ácidos graxos saturados. Então, a carne bovina, porco, galinha, gema de ovo, principalmente os produtos animais. No óleo de coco também tem gordura saturada, folhas de palmeiras, etc. Tá? E os insaturados, quem são? Possuem uma ou mais dupla ligação, sendo mono com uma ligação dupla, ou poli-insaturados, duas ou mais ligações duplas. Tá? São geralmente líquidos em temperatura ambiente. Os óleos de origem vegetal são ricos em ácidos graxos insaturados. Ora, olha aqui estruturalmente como uma coisa é. Isso aqui é muito interessante, povo, porque é o seguinte... Esse cara aqui, ó, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 18. Então, esse indivíduo aqui, ele tem 18 carbonos, tá? Ele não tem, esse 8 ficou horrível, ele tem 18 carbonos e ele tem zero insaturações. Ou seja, ele não tem nenhuma ligação dupla entre ele. Uma coisa que é importante salientar é o seguinte que nós vamos é, representar esse indivíduo aqui assim ó C dupla O ele pode estar ionizado, ou seja, ele perdeu um hidrogêniozinho aqui, ou ele pode estar nessa fórmula aqui com uma hidroxila. Agora veja bem, nós podemos representar isso aqui. A gente representa por cada quinazinha dessa aqui é um carbono, tá? Cada quinazinha é um carbono. <laughs> Bom. Então tá aqui, ó. Coloca um carbono, outro carbono, outro carbono, outro carbono, outro carbono. Você já entendeu? Chega. Só que nós sabemos que o carbono ele consegue fazer quantas ligações químicas? Quatro ligações químicas, não é? Então ele tem um hidrogêniozinho aqui, ó, e outro hidrogêniozinho, tá? ou a gente já pode escrever H2 direto aqui ó então ele tem dois hidrogênios cada carboninho desse tem dois hidrogênios o que eu quero que você entenda é que cada quinazinha dessa aqui ele significa que tem CH2 neles tá então cada quinazinha você tem um CH2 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 todos eles aqui são CH2 por último nós temos um último aqui, vamos supor que eu queira agora que desenhar o último, tá? Esse último, ele vai ter em vez de CH2, ele vai ter CH3. Por que CH3, filha? Ora, ele tem uma ligação aqui com esse carbono, ele vai ter mais uma, mais uma. Os carbonos eles podem fazer quatro ligações, então ele vai ter CH3, tá? Então, é assim que nós representamos. Então, para não ficar desenhando e poluindo o nosso desenho com um monte de CH2, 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 nós colocamos só risquinhos, tá? Então, cada quinazinha dessa aqui, que você tem que saber, meu filho, é um CH2. Espero que tenha ficado claro. Agora aqui, ó. Esse é um ácido graxo saturado. Só tem ligações simples. Aqui nós temos um ácido graxo insaturado. Lembrando né, que esse oxigênio aqui, ele poderia, antes de ser ionizado ele tinha um um hidrogêniozinho aqui, então você pode achar nessa forma e nessa fórmula aqui, OK? Esse cara aqui, ó, nós vamos ter 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 também. Só que eu vou representá-lo assim, ó. Eu vou dizer que ele tem 18 carbonos, só que ele tem uma insaturaçãozinha. Do, e essa insaturaçãozinha é no carbono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá? Então, esse é o carbono 9 e esse é o carbono 10. Entre o carbono 9 e 10, você tem uma insaturação, mas eu digo, eu represento no primeiro carbono. Então, essa aqui é uma letra grega, é o delta, e é assim que eu represento esse ácido graxo insaturado. Ele tem 18 carbonos, uma ligação dupla, e essa ligação dupla é no carbono 9. Ok? No carbono 9. Depois a gente vai ver o que são as classificações ômegas e tal. Mas isso aqui é só para ficar claro. Que nós desenhamos um lipídio assim. Mas sabendo que cada quina dessa significa que nós temos um CH2. E no último carbono, isso aqui é, vai ser um CH3. Muito, muito bem. Espero que você tenha entendido. Olha só. Vamos que vamos. Agora... Os ácidos graxos eles participam na construção das moléculas de glicerídeos, até 90% da massa, uma longa cadeia de hidrocarboneto e um grupo terminal carboxila, o que é o carboxila? É aquele começo ali, certo? Isso aqui ó, é o carboxila. Tá? Então, e depois a cadeia lá de hidrocarbonetos, beleza? Então esse é o grupo carboxila, seria isso aqui podem ser classificados em saturados e insaturados diferem um do outro pelo comprimento da cadeia e do carbonada e pelo número e posição das duplas ligações tá? então isso vai ficar mais claro à medida que nós formos avançando olha só maravilha tipos de aço graxo então olha só nós temos aquele que um dezoito zero dezoito zero significa que ele tem zero ligação dupla na cadeia então tá aqui ó a carboxila aqui um carboninho a dupla ligação com o oxigênio um hidroxilazinho aqui e um dois três quatro cinco seis sete oito nove 10 11 12 13 14 15 16 17 18 carbonos zero ligações duplas tá cada quina dessa é um ch2 você já aprendeu isso e o último é um ch3 porque o carbono ele pode fazer quatro ligações químicas. Aqui nós temos um monoinsaturado, ou seja, ele tem uma ligação dupla onde no carbono 9, olha só, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Então esse é o carbono 9 e esse é o carbono 10. Ele tem uma ligação dupla no carbono 9, beleza? Monoinsaturado. Só que nós podemos ter poliinsaturados. Poliinsaturados onde eu tenho mais do que uma ligação dupla. Por exemplo, esse ácido linoleico esse aqui a gente chama de ácido esteárico, ácido oleico, ácido linoleico, porque são ácidos graxos. Porque é ácido, meu jovem. Porque isso aqui é um ácido. Você aprendeu na aula de pH e ácidos lá que um ácido é toda aquela coisa que consegue doar, doar H+ para uma solução. Ora, mas por onde que ele consegue doar o H+? Isso aqui, ó, ele pode ser transformado em O- ou seja, ele doa esse H+, tá? Então, isso faz dele um ácido. Então, os ácidos poliinsaturados têm mais do que uma dupla ligação, por exemplo, esse cara aqui, ó, o linoleico, ele tem uma saturação no carbono 8 e uma no carbono 12. Olha só que maravilha. Carbono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Então, no carbono aqui, deixa eu mudar a cor, aqui no carbono 8 e no carbono 12, nós temos Saturações. Ok? Já o ácido alfa, linolênico, linoleico, oleico esteárico, linolênico, ele vai ter 3 saturações. No 9, no 12, no 15. Olha que maravilha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Tá? Então, ele tem 3 insaturações. Beleza? É fácil demais isso aqui. Olha, não é? Então esses são os ácidos graxos saturados, monoinsaturados e os poliinsaturados. Esses poliinsaturados são interessantíssimos do aspecto de saúde, já a gente vai falar deles, ok? Então tá aqui, ó, ácido graxo saturado, e insaturado. Geralmente a gente pode representar também assim, desenhar dessa forma. Por exemplo, lembra lá do nosso querido 18, dezoito é, zero, o ácido o esteárico. Ele tinha 18 carbonos, zero em saturações. Você pode representar ele assim, ó. CH3. Aí você tem o CH2 tá? É, repetido, deixa eu ver, 18, 16 vezes, certo? E aí você vai ter um grupo carboxila aqui, ó. Então a gente pode representar esse cara dessa forma aqui. Para economia de espaço. Então você pode ver essa representação nos livros e tal. No tá? um CH3, o CH2 repetido 16 vezes e o grupo carboxila aqui no final. Tá? O insaturado também, da mesma forma. Só que daí a gente é, representa isso da seguinte forma: vamos pensar lá no mesmo, no 18, 1, uma insaturação, e essa insaturação é lá no carbono 9. Então a gente desenha ele assim, ó, representa ele assim. CH3, você vai ter o CH2 repetido, uh, deixa eu voltar aqui, senão vamos perder. Repetido, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. No 18, 1. Um, um dois, dois, três. Não, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 8, tá? calma. Muita calma, muita calma. Repetido oito vezes. Ok? Oito vezes. Daí você vai ter aqui, ó. Ficou horrível. Aí você vai ter uma dupla ligação. E detalhe: quando você tem as duplas ligações, você tem uma ligação. Um carbono aqui é CH e não mais CH2. Ok? E aí, depois disso. Oito. É, 8, 9, 10 e 11. Aí você vai ter de novo o CH2. Tá? Então, 8, 9, 10 e 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mais 6 vezes. Tá? E aí, finalmente, o último grupo aqui que é o grupo carboxila. Então, é a forma da gente representar um ácido insaturado. Certo? Você coloca na dupla ligação aqui ó detalhe que na dupla ligação o carbono ele vai estar tá ligado somente com o hidrogênio ora mas por que somente com o hidrogênio não é quatro exato então um dois três e falta uma só para quatro por isso que tem esse hidrogênio aqui tá então é assim que nós representamos os ácidos graxos saturados e insaturados de uma forma mais concisa ok olha só que beleza aqui nós temos ó como o grau de insaturação influencia o ponto de fusão. Primeira coisa, o que é um ponto de fusão, jovem? Ponto de fusão, relembrando, é o seguinte: imagine que aqui nós tenhamos uma pedra de gelo. Tá? Essa pedra de gelo está no estado sólido. Existe uma temperatura na qual essa pedra de gelo aqui ela começa a virar líquida. Esse, essa temperatura no qual ela parte do sólido para o líquido é o que a gente chama de ponto de fusão muito bem ponto de fusão de novo é a temperatura no qual uma coisa parte do sólido para o líquido então o grau de insaturação influencia no ponto de fusão olha só quando você tem os ácidos graxos saturados tá eles vão formar uma rígida estrutura eles vão se ligar muito muito facilmente um com os outros vão formar uma estrutura sólida rígida tá? e aí nós temos que eles são mais organizados então para fusão para que eles passem do sólido para o líquido você precisa de mais energia mais energia o que calorífica dá para fazer isso claro que dá quando você mata o porco pega a banha joga no tacho e aí você vai derreter aquela banha e ela vai ficar líquida tá? já que os ácidos insaturados mas para isso, nesse caso aqui, você precisa de uma grande quantidade de energia para que ele saia da forma sólida e vá para a forma líquida. Aqui no insaturado, eles já geralmente eles são líquidos em temperatura ambiente. Por exemplo, os óleos: tá? o óleo vegetal, o óleo de soja, o óleo etc. Então, eles são menos organizados. Olha só a diferença desses caras para esse aqui. Ó. Aqui eles são mais organizados, mais coesos, mais concisos, mais empacotados. Enquanto que aqui nós temos uma desorganização maior, tá? Então, quando você tem uma coisa que ela é sólida, depois ela vai ficar líquida e ela pode virar gasosa, nós estamos aumentando o nível de desorganização, ok? Isso aqui a gente estuda em termodinâmica, quando você vê que aumenta o nível de desorganização, então você diminui a energia disponível ali para ser usada. Bom, é, então esse fato de aqui está sólido, aqui está líquido, você tem menos energia para fusão, tá? Então eles são líquidos em temperatura ambiente. Gordura animal, gordura vegetal, saturado, insaturado beleza. Adiante. Então aqui nós temos alguns exemplos de ácidos saturados. Olha que interessante. Quanto mais eu aumento, tá? daqui para baixo eu estou aumentando, Deixa eu fazer assim, daqui para baixo eu estou aumentando a quantidade de carbonos na molécula, tá certo? E todos eles têm zero insaturações, zero ligações duplas. Quando eu estou aumentando a ligação da a quantidade de carbono na molécula, olha o que está que acontecendo com o meu ponto de fusão. Tá? O ponto de fusão, onde um negócio ele é sólido e vai para o líquido, vai estar tá acontecendo o que? Vai estar tá aumentando. Ou seja, vai ficando mais difícil. Isso aqui é a temperatura em graus Celsius, para fazer com que ele fique líquido. Ou seja, esse cara aqui, ó, esse ácido butírico, ele, o ponto de fusão dele é menos 5 graus. Ou seja, isso quer dizer que na temperatura ambiente, por exemplo, de 25 graus, esse cara aqui ele vai estar tá na forma líquida. Tá? E olha só, quando eu vou aumentando a quantidade de carbonos, vou aumentando também a quantidade de energia térmica necessária para transformá-lo da forma sólida para a líquida. Esse indivíduo aqui com 24 carbonos, eu preciso de 84 graus Celsius, jogar ele na panela quente para que ele passe da forma sólida para a líquida. Tá certo? Então, quanto mais carbonos, maior é a minha temperatura de fusão. Beleza? Já os insaturados, olha que maravilha. Já nós vamos, nós vamos vendo aqui uma tendência contrária, tá? Ó, esse cara aqui tem 16 carbonos e uma insaturação, 18 carbonos, uma insaturação. O ponto de fusão dele é 0 graus Celsius, tá? Já esse aqui, ó, com mais carbonos, ele tem uma insaturação também igual ao outro. Ele já tem 16 graus Celsius para transformar ele de sólido para líquido. Esse cara aqui, ó, é, você também aumenta Tá? você tem uma insaturação só, você muda a, o ponto de insaturação dele e muda também o ponto de fusão, certo? Olha só que interessante. Agora aqui, ó, quando você tem mais do que uma insaturação, duas, três, quatro, você vai diminuindo drasticamente o ponto de fusão desses caras. Isso significa que necessariamente esses indivíduos aqui, eles são líquidos em temperatura ambiente. Tá? Temperatura de 25 graus, eles vão tá estar líquidos. Por quê? Porque o ponto de fusão dele é menos 5, menos 11, menos 49 graus. Tá? Então, já em temperatura ambiente, eles vão estar na sua forma líquida. Ótimo! Adiante. Agora nós temos um modo de agrupar esses ácidos graxos. Tá? O ômega 3, ômega 6 e ômega 9. Você já ouviu falar disso? Ouviu ou não viu? Já já ouviu falar disso. ômega 3, ômega 6, ômega 9. Agora vem comigo aqui, ó. Vamos. Destrinchar esse trem aqui, um por um, tá? Então vamos desenhar um ácido oleico, 18 carbonos, uma insaturação, tá? E a insaturação dele ele é um ômega 9, tá? Já você vai entender o porquê. Veja, vamos desenhar o cara, Eu vou desenhar daqui para lá, ó. Vai ser uma dupla ligaçãozinha aqui, isso aqui é a carboxila, né? Então nós temos um carbono. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, meu Deus do céu, peraí, deixa eu desenhar melhor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, olha só, people. esse último aqui é um CH3, tá? se eu contar daqui pra lá, esse aqui é um carbono 1, esse é o carbono 2, carbono 3, carbono 4, carbono 5, carbono 6, carbono 7, 8, 9, 10, 11, 12. Para que fazer tudo isso? Já você vai entender. 13, 14, 15, 16, 17 e o 18. Quando eu conto daqui para lá, esses carbonos em azul, eles são chamados carbono alfa. Isso agora, quando eu conto daqui para lá, nós temos os carbonos que são chamados ômega. Esse 18 aqui, ó, ele é o ômega 1. Esse aqui é o ômega 2. Vou desenhar embaixo, tá? Ômega 2. Esse aqui, ó, ômega 3, ômega 4, ômega 5, ômega 6, ômega 7. Ômega 8, ômega 9, ômega 10, ômega 11, ômega 12, ômega 13, ômega 14, ômega 15, ômega 16, 17 e o ômega 18. Então, se eu conto daqui para cá é o alfa. 1, 2, 3, 4, até o 18. Se eu conto daqui para cá, do final, do último carbono, nós temos os carbonos ômega. Ok? Nesse caso aqui, nós temos um ômega 9. Então, isso quer dizer que, contando daqui para cá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Nesse carbono 9 aqui, nós vamos ter uma dupla ligação. Nesse carbono. Opa! Vou fazer assim, ó, bonitinho. Uma dupla ligação, tá? Porque no ômega 9. E por acaso, esse cara aqui também, quando eu representar ele ele vai ser um 18 1 um, e a dupla ligação vai ser no carbono 9. Ah, é, é. Por quê? Porque coincidiu, ó. Então, daqui para cá, eu conto onde que vai ser a dupla ligação, daqui para cá, certo? 1 2 3 4 5 6 7 8 e no carbono 9, tá? No carbono 9 e o 10. Só que ele é um ômega 9. Por que, que ele é um ômega 9? Porque se eu contar daqui para cá, eu vou ter uma dupla ligação no carbono 9 do ômega, no carbono ômega 9. Então, por isso, esse cara aqui é um ácido ômega 9, tá? Meu Deus, não entendi nada, professor. Calma, você vai entender no próximo. Quer ver? Te garanto. Olha só. Vamos fazer agora esse cara aqui, ó. O ômega 6, beleza? 18 carbonos também. Então, vamos desenhar o cara lá. Ó. É... Podia ter aproveitado o outro, né? Mas, enfim, vai assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Esse último aqui é um CH3, tá? CH3. Bem, você sabe que cada quina dessa é um CH2. Veja, esse cara aqui é um ômega 6. Ele tem duas insaturações. Agora vamos representar corretamente onde que vão ser essas duas insaturações. Apresenta sua primeira dupla ligação entre o carbono 6 e 7. Bom, se é assim, então a gente representa esse cara aqui assim, ó. 18 2 O delta vai ser o 6, tá? Ele vai ser um a gente coloca geralmente em subscrito, né? Delta 6 e depois, só que ele vai ter duas ligações. Depois a gente vai descobrir, já que ele é um ômega 6. Tá? Então, essa é a coisa. Está faltando informação aqui para eu desenhar esse cara. Mas, não falta. tá? Quando eu sei que ele é um ômega 6, eu sei que ele tem a primeira insaturação no carbono 6 daqui para cá. Beleza, vamos por partes. Vamos desenhar a primeira insaturação entre o 6 e o 7. Bom, esse aqui é o carbono 1, 2, 3, 4, o 5 e o 6. Aqui vai ter uma... Insaturação, uma dupla ligação, tá? carbono 6 e o carbono 7. Eu sei também que ele é um ômega 6. ômega 6 é onde está a primeira insaturação dos carbonos ômega, que quer dizer a contagem vindo daqui para cá. E você sabe que esse é o ômega-1, ômega 2, ômega 3, ômega-4, ômega-5 e o ômega-6. Então aqui está a insaturação ômega né, no primeiro Carbono, tá certo? Então essa nomenclatura vindo daqui para cá, carbono 1, 2, 3, 4, 5C, e assim vai. E vindo daqui para cá são os ômega, daqui para cá é alfa, daqui pra cá é o ômega, ok? Então esse é um ômega 6, porque a primeira insaturação dele está no carbono ômega-6. Bom, então para desenhar esse cara corretamente. Nós temos que ele tem 18, representar né, corretamente ele tem 18 carbonos, duas insaturações. Uma está no carbono 6 e a outra está em qual carbono, jovem? Contando daqui para cá: 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então a outra está no carbono 12. Ficou claro? Espero que sim, tá? Então. Para você representar isso aqui assim, ó, você coloca contando a partir dos carbonos alfa. Um, do, alfa 1, 2, 3, 4, 5, 6. E depois no 12. 6 tá? e 12. Mas ele é um ômega o quê? Ômega o quê? Para saber, eu preciso contar daqui para cá. Então, na primeira insaturação, eu vou chegar no ômega, no carbono 6. Então, por isso ele é um ômega 6. Beleza? Foi. Olha só o próximo. Que bonitinho. Nós temos aqui um. Agora o alfa. Alfa linolênico, vamos lá, vamos desenhar esse cara. É 18 carbono de novo. Ó, então, dupla ligação, aqui a hidroxila, carbono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 aqui é o nosso ch 3 Esse aqui é o alfa 1, alfa 2, 3, 4. Né? E ele fala para mim que a primeira dupla ligação está entre o terceiro e quarto carbonos, a partir do grupo metílico da molécula. Veja, terceiro e quarto carbono entre o grupo metílico da molécula. Então, eu vou partir daqui, ó, do grupo metílico. Ok? Então, carbono 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Tá? Então é o alfa, o ômega 1, ômega 2, ômega 3. Então aqui nós vamos ter um uma dupla ligação entre o terceiro e o quarto. Certo? Então tá aqui, ó. Só que ele tem três ligações, é o alfa-linolênico. Vamos voltar aqui só para ver o alfa-linolênico. Alfa-linolênico. Aqui, ó, é o delta 9, 12 e 15. 9, 12 e 15. Então está aqui. ó. 9, 12 e 15. Certo? Então, no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, você vai ter uma dupla ligação. Ops. Uma dupla ligação. 10, 11, 12. Aqui outra dupla ligação. Tá? Então. Ele é 18 carbonos, 3 insaturações, e as insaturações é no 9, 12 e 15. E faz todo sentido. É só contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá? E ele é um ômega 3, porque eu estou vindo daqui para cá. E no, no terceiro carbono, no carbono ômega 3, é a primeira insaturação. Muito, muito bem. Esses. Poliinsaturados são interessantíssimos do ponto de vista da saúde. Nós vamos ver melhor. Tanto é que uh, nós temos uh, alguns ácidos gordos, né? Ou ácidos graxos. Uh, eles são, uh, por exemplo, o mais importante deles, por exemplo, esse DHA, que é o docohexanoico. Tá? Uh, ele tem, veja, aqui tá o docohexanoico. Ele tem 22 carbonos e ele é um ômega 3 certo esse cara aqui ó é, então ele tem várias insaturações ó muitas muitas mesmo ele tem uma duas três quatro cinco seis insaturações é, onde que a gente encontra esse cara aqui peixe tá peixe no salmão etc no peixe no geral você vai encontrar muito esse ácido do coexanoico ele é importantíssimo importantíssimo vou falar dele já já olha só aqui está o ácido do coexanoico Olha só, vamos olhar para o cara direitinho. Ó. Aqui nós temos o primeiro carbono, o carbono 1. Tá? O carbono 2, 3, o 4. Então, ele tem 22. 22 carbonos. E ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 insaturações. Tá? Então, a gente representa assim. 6 insaturações. E onde estão essas insaturações todas? Vai estar... Tá no carbono 4, tá? Carbono 4. No carbono 7, tá aqui. Beleza? No carbono 10, tá aqui. No carbono 13, tá aqui. E no carbono 16, tá aqui, e no carbono 19, faltou espaço. Tá aqui. Então, ele tem 6 insaturações, no 4, no 7, no 10, no 13, no 16 e no 19. E ele é um ômega o quê, meu povo? É um ômega 3, tá? Porque contando do carbono ômega, você vai encontrar o, no carbono terceiro carbono de, da, do grupo metil para o começo, você vai encontrar no carbono 3 a sua primeira insaturação. E qual que é a importância desse cara? Ele reduz é, o risco de doenças cardíacas, tá? Ele aumenta, pode melhorar a... Pessoas que têm déficit de atenção e hiperatividade, tá? Desordem de atenção e hiperatividade. Isso aqui é importantíssimo, tá? Uma pessoa, crianças diagnosticadas com déficit de atenção, é, tomando esse, é, esse DHA, que é o ácido docohexanoico, a gente encontra isso em suplementos, né? É, se você não quer tomar suplementos, você vai ter que comer muito peixe. Mas dá para tomar as pílulazinhas que já tem o ácido docohexanoico que é o, aquelas pílulas de óleo de peixe, maravilhoso. Reduz o risco de nascimentos prematuros, é, combate inflamações, é, ajuda na recuperação muscular depois de um exercício, tá? É, que mais? Pode reduzir o risco de certos cânceres. Isso aqui tudo de é, de estudos científicos, né? Base controlado e tal e pode ajudar a prevenir a uh, doença de Alzheimer nas suas fases iniciais, tá? Então, muito, muito importante esse ácido docohexanoico, é uma gordura poliinsaturada que geralmente a gente encontra em peixes, certo? Muito, muito bem, vamos que vamos. Olha só, propriedades físicas aqui, o ponto de fusão dos ácidos graxos, né? Quando são determinados pelo comprimento da cadeia, isso que a gente já falou, né? Quanto mais eu aumento o um número de carbono sem insaturações, você vai aumentando também o ponto de fusão, melting point, ponto de fusão. E quanto mais insaturações, mais eu diminuo esse ponto de fusão, certo? Isso aqui a gente viu em alguns slides atrás. Então atualmente são agrupados em famílias conhecidas como ômega, né? É... A representação é baseada no número de carbonos, no nome de dupla, número de duplas ligações, posição em que a primeira dupla ligação ocupa na sua estrutura a partir do, glu, do grupo inter, um terminal metila, tá? que é o ômega, contagem ômega, isso aqui a gente já viu, beleza? É, outra coisa importante é que as duplas ligações quase nunca são conjugadas, você não tem uma dupla ligação atrás da outra, sempre vai estar separada aqui ó, por um CH2, tá? por um grupo metileno. Muito muito bem. Então aqui tá mais alguns ácidos graxos. O é, que mais? Ômega 3 dão origem a ácidos graxos poliinsaturados, fazem parte da composição de membranas biológicas e apresentam propriedades anti-inflamatórias, doenças coronarianas, arritmia cardíaca, diminui colesterol ruim, tá? Então, várias coisas importantes que o ômega 3 faz, ó, inibe o crescimento de placa aterosclerótica. Essa placa aterosclerótica é o acúmulo de colesterol nas artérias isso aqui pode ir diminuindo aqui o calibre das a, das artérias isso faz com que aumente o que a pressão se aumenta a pressão sanguínea geralmente uma pessoa de pressão alta é um indicativo que ela pode ter placas de colesterol e aí você tem é, esse aumento de colesterol aumento da pressão e quando e você pode ter se isso aqui tampa né se isso aqui entope é, e se for uma artéria coronariana uma artéria do coração você pode ter um infarto do miocárdio tá e se for no cérebro deixa de chegar sangue ali no cérebro você pode ter um acidente vascular cerebral então isso aqui é muito importante e olha só o detalhe os ômega 3 eles inibem o crescimento dessas placas de colesterol. Tá? Quanto mais ômega-3 você come, certo? Que é os óleos poliinsaturados do peixe, etc, do azeite. Então você faz com que diminui essas placas aqui de colesterol. Olha só, aqui é os que os experts acreditam que o ácido graxo ômega-3 pode reduzir os riscos de doenças coronarianas, tá? como que ela faz isso? Baixando o risco de ritmo cardíaco anormal, que pode levar a uma morte de repentina, né? um ataque cardíaco repentina, diminui os triglicerídeos, os níveis de triglicerídeos, já a gente vai ver o que são os triglicerídeos, reduz o crescimento de placas que podem entupir a, a, os vasos de, de sangue né? diminuem a pressão sanguínea sensivelmente tá? e ajudam a prevenir a inflamação desses vasos e a formação de, é, de placas ateroscleróticas. Olha só, por que a inflamação? Porque acredita-se, acredita-se, não, nós temos várias evidências disso, é que. Essas placas aqui, elas são um acúmulo de colesterol tá? de baixa densidade. A gente vai falar disso, não vai ser agora. Esse colesterol de baixa densidade, quando você tem muito circulando aqui no teu, tua corrente sanguínea, o que, que vai acontecer? Os nossos macrófagos, que são nossas células de defesa, elas vão encontrar esse cara aqui e vão pegá-lo, tá? Aqui tá um macrófagozinho. Esse macrófago, ele vai... É, fagocitar esses LDL. Isso forma uma resposta inflamatória que vai formando esses é, clots aqui. Esses clots nada mais são do que esses, é, essas estruturas de empacotamento que vão se acumulando ali na artéria. Tá? Então tudo isso pelo excesso de colesterol ruim, que é o colesterol de baixa densidade, lipoproteína de baixa densidade. Ah, então o ômega 3, comprovadamente, ele diminui esses lipoproteínas de baixa densidade tá? e diminui a formação de placas ateroscleróticas. Muito bem, foi. Olha só, aqui nós temos é, algumas coisas também mais né, do que ele faz, os ômega 3, tá? é, aumenta a função endotelial. É, diminui, é, reso, ajuda na inflamação, diminui os níveis de triglicerol, reduz a síntese de lipoproteína de, muito, de baixíssima densidade, tá, que são os VLDL, tá, que são colesterol ruim, é, aumenta a degradação de ácidos graxos, acelera o, a limpeza de triglicerol do plasma, ele tira do plasma esse monte de triglicerol previne a arritmia, diminui a taxa, a pressão sanguínea. O né? é, que mais? Liga-se a fatores de transcrição nuclear, modula a expressão gênica, altera a composição da membrana das células, tá? reduz o TXA e o LTB, aqui, que são fatores de trombose, muito bem, então ele aumenta, melhora a circulação do sangue, diminui doenças coronarianas, tá? Tudo isso nosso ômega 3. Se for para suplementar com alguma coisa, suplemente com DHA, tá? DHA na farmácia, você acha lá, isso não vai te fazer mal, pelo contrário, vai te fazer muito, muito bem. Olha só que maravilha, povo! Agora, nós vamos começar a tratar de alguns caras aqui que são os trigliceróis tá? Já a gente vai mostrar ele rapidinho, mas por que que os gorduras naturais, que são os óleos vegetais, gordura animal e latícios, é, eles contêm mistura de gordura. Só que alguns são sólidos, outros são líquidos. Por que que alguns são sólidos e outros são líquidos? Tudo vai depender da quantidade de gordura insaturada, saturadas e saturada de longa cadeia. Olha só, o óleo de oliva, o azeite de oliva, ele tem uma grande quantidade de gordura insaturada, tá? Uma pequena quantidade de gordura saturada de até 14 carbonos e uma pequena quantidade também de gordura saturada de 16 a 18 carbonos. Ó. Por isso ele é líquido em temperatura ambiente. A manteiga, você vai ter uma grande quantidade de gordura saturada maior aqui, ó. certo? Tem gordura insaturada? Tem. Tem a saturada de menor? Tem também. Só que o fato de ter essa grande quantidade aqui faz com que ela seja sólida em temperatura ambiente. A gordura bovina, mesma coisa, ele tem mais gordura saturada, ó, então ele é sólido em temperatura ambiente, tá? O estado físico e a temperatura ambiente é a função direta da composição desses ácidos graxos. Então o óleo de oliva tem uma alta proporção de insaturados e o torna líquido, tá? E assim a manteiga, um sólido mole, né? E a gordura bovina se torna um sólido mais sólido, vamos dizer assim. Olha só, agora aqui uma curiosidade, um ponto importante dessa aula que a fritura ela pode levar à formação de um produto tóxico que é esse indivíduo aqui que é chamado de acroleína, tá? Então exposição por longo período do ar de alimentos contendo lipídios gera gosto e cheiro desagradável. Que é essa ransificação. você já deve ter visto isso quando você deixa muito tempo lá a manteiga ou a margarina é, e ela fica exposta e aí você gordura e ar você vai tendo uma oxidação. E aí você vai tendo essa, essa oxidação, vai liberando fatores que a gente chama de fatores voláteis. Então, vai tendo uma volatilização, ou seja, ele vai passando para sua forma gasosa, e aí nós vamos tendo um, um cheiro ruim e um gosto ruim também. Tá? Rancificação se refere à clivagem oxidativa, tá? pela oxidação de duplas ligações em ácidos graxos insaturados. Isso vai produzir aldeído e ácidos carboxílicos de cadeia mais curta, portanto, com maior volatilidade. E essa acroleína aqui, ela é cancerígena. Tá? Mas como que a gente obtém essa acroleína? Veja, quando você está usando um óleo de fritura e frita ele várias vezes, usa ele várias vezes, tá? e ele está exposto ao ar, ele está exposto ao oxigênio. Você aumenta a clivagem oxidativa a peroxidação. e vai aumentando esses aldeídos aqui, ó. Que a croleína é um deles. Então, isso vai fazendo com que essa croleína, essa exposição ao oxigênio, aumente a croleína e a croleína é muito, muito perigosa, não é boa. Quando você frita alguma coisa em casa, geralmente você frita uma vez, duas e joga fora aquela gordura. Mas, nada garante que quando você vai comprar sua batata frita lá no McDonald's, ele não tenha usado a mesma gordura inúmeras vezes para fazer aquilo. Certo? Então nós vamos ter uma quantidade maior de acroleína, até porque fritura é caro. Tá? Minha dica é não comer fritura, essa é a verdade, você tá? pode viver sem, pode. Olha só, aqui outro ponto importante é que no Brasil o que você faz com o óleo que você é, frita a tua batata frita? Joga na pia? Não pode, meu filho, não pode. Não faz mais isso, tá? No Brasil, mais de 200 milhões de litros de óleo residual de fritura são despejados mensalmente nas pias das cozinhas domésticas. O que, que vai acontecer? O óleo é despejado pelo ralo em encanamento. Não só isso, quando o óleo esfria, né? É, ele vai se espessando e vai entrando ali nas galerias de esgoto e vai formando aquela plasta. Agora, outro ponto importante: um litro de óleo usado na fritura contamina cerca de 20 mil litros de água. Em contato com água, o óleo forma uma película que impede a penetração de luz solar. Sem luz solar, sem fotossíntese. Sem luz solar, sem oxigênio também, para as algas fazerem fotossíntese. E sem oxigênio, peixes vão morrer. tá? Então, esse é um ponto importante. Não se deve jogar óleo na pia. O que você faz com o teu óleo, então? Você pega teu óleo. Primeiro, aqui em casa, nós não temos óleo. Por quê? O óleo a gente come tudo. É, come, como, como tudo o óleo que eu compro, eu como. Porque eu geralmente uso para grelhar as coisas, então vai ser um fiozinho de óleo ali que vai ser usado, tá certo? É, fritura por imersão, que é quando você enche a panela de óleo e vai fritando as coisas ali por imersão, isso faz muito mal pela acroleína que eu já disse e depois você tem que lidar com esse óleo. Você vai fazer o que? Geralmente é mais... você joga na pia e acabou. Certo, você não vai ficar guardando enchendo uma garrafa de refrigerante. Mas o certo é isso. Se você usa o óleo furtura de imersão, o ideal é que você guarde ele numa garrafa e você pode até fazer sabão com esse cara. É verdade. Daqui a pouco eu vou me ensinar como é que você faz sabão. E ou senão você não quer fazer sabão, você tem uma. Uh, cadê? Eu tinha colocado aqui um endereço aqui, ó. Não, ainda não. Uh, não sei. Sei que é o seguinte, você pode dar um Google aí e ver onde que em Criciúma você pode é, dispensar o seu Tem postos de coleta de óleo usados, tá? Então, é possível dar um Google e ver em Criciúma onde que é. Eu pensei que eu tinha feito isso aqui, mas não. Beleza. Outro ponto importante, que a gente tem que ter cuidado com a fritura. Ó. A temperatura máxima, é, é isso aqui mesmo... <coughs> Que o óleo deve atingir é 180 graus. Um sinal de que a temperatura está muito alta é quando o óleo começa a fumacear, tá? Que é o ponto de fumaça desse óleo. Então esse ponto de fumaça é um fator importante para a gente descobrir qual é o óleo melhor para usar para fritura. Então é melhor fritar por longos períodos de tempo do que fazer várias pequenas frituras, tá? Você vai fritar frita numa batelada só. Em momentos de pausa da fritura, fritadeira, frigideira ou tacho deve ser tampada para que o óleo não fique em contato com o ar. Por quê? Porque ele gera peroxidação. Peroxidação do óleo gera acroleína. Acroleína é cancerígeno. Deve-se evitar misturar óleo velho com óleo novo. O óleo deve ser filtrado no fim de cada fritura para retirar pedaços de alimentos que se, sol que se soltam. Né? Para filtrar o óleo, você usa uma peneira, um gás, um fio de café, uma camiseta, sei lá. Entre uma fritura e outra, o óleo deve ser armazenado em recipientes tapados, protegido da luz. E se o intervalo entre o uso for longo, o óleo deve ser colocado na geladeira. Então, se você não quer jogar fora, tampa. Se vai demorar para usar, coloca na geladeira. Vai diminuir o processo de peroxidação, tá? Então, essa é uma dica. Minha dica maior é, não use fritura, tá? Essa não é legal. Tem a air fryer, eu uso air fryer, tá? É, tem um air fryer ali da Oyster, esse... Não estou ganhando, né? Mas é uma fritadeira muito boa, essas fryer, fica bem gostoso, tá? Claro que não fica igual do óleo, né? Mas fica parecido, tá? Fica parecido. Olha só que maravilha. Isso aqui, óleos e ponto de fumaça, tá? Então, o ponto de fumaça, quando um óleo você joga ele na panela e liga o fogo, ele vai começar a fumacear em algum ponto, tá? Mas nem todos os óleos têm o mesmo ponto de fumaça. Que é a mesma temperatura. Então, alguns têm um ponto de fumaça maior e outros um ponto de fumaça menor. É, nesses com ponto de fumaça muito pequeno, eles são, não são bons para fritar. Porque o ponto de fumaça gera mais acroleína na fritura. Tá? Qual o melhor óleo para fritar? Óleo de abacate. Tá? Porque o ponto de fumaça dele é 270 graus. Olha só, você precisa de 270 graus para que ele passe da líquido para. Gasoso para ele volatilizar, então é muita temperatura: 200. <coughs> Só um minuto, ops, desculpa, 270 graus. E aí você tem óleo de cártamo, é refinado, manteiga clarificada, né? Manteiga de garrafa: 250 graus, ó. óleo de palmas e é de dendê, óleo de soja: 234 graus. Muita gente fala mal do óleo de soja, mas o ponto de fumaça dele é bem alto, tá. Óleo de amendoim, óleo de milho, girassol, canola, aí vai baixando aqui ó, o ponto de fumaça. A banha ela tá em 190 graus, tá? Ela não é o ideal para fazer frituras porque ela tem um alto ponto de fumaça, beleza? Mas se usa a banha para outras coisas. Hoje em dia a banha ela deixou de ser uma grande vilã, porque ela tem muitos nutrientes nela, a banha de porco óleo de gergelim. Então, óleo de gergelim você não vai fritar. Isso aqui você vai fazer o que com ele, meu filho? Você vai fazer salada, né? É um óleo aromático, é perfumado, você não vai gastar óleo de gergelim fazendo fritura. Tanto é que o pão de fumaça dele não é o ideal fazer isso, é um óleo de salada, mesma coisa que o óleo de coco. Óleo azeite de oliva extra virgem, é claro, a gente não vai fritar batata frita no azeite de oliva, não faz sentido, você vai jogar dinheiro fora. Tá? Então você vai usar para fazer a mesma coisa a manteiga. A manteiga você não vai fazer fritura com estranho. Você vai usar a manteiga para fazer aquele ovo grelhado, né? Você não tá fazendo fritura por imersão. Você está grelhando a, aquele aquela posta de salmão deliciosa na manteiga. Olha que maravilha! Dá até... Ah, até salivei. Muito bem, então vocês já entenderam, né? Quanto maior o meu é, meu, uma temperatura de ponto de fumaça é melhor para fritar, tá? Melhor para fazer friturinha com nossos óleos, beleza? Maravilha. Deixa eu ver quanto tempo eu tô falando. Já. Misericórdia, uma hora, tá? Eu vou ter que encerrar essa aula, eu acho. E depois fica para pro resto, né? Deixa, eu, vamos só falar mais uns minutinhos aqui, ó. Ceras, veja eu vou ter que fazer isso depois tá nós vamos ter que falar de cera tá? É, da importância das ceras para que, que elas servem etc e aí depois eu vou falar dos triglicerídeos o que são eles que são a nossa gordura de armazenamento tá? quando você come enche a barriga de coisa que você não vai usar você vai armazenar esse cara na forma de triglicerídeo tá certo depois a gente vai falar ainda de muitas outras coisas do triglicerídeo tá? das gorduras saturadas do porquê que as baleias foram salvas pelo petróleo, certo? Então, vai ter que ficar a última aula, tá, galera? Porque já tá grande demais. Vou ensinar vocês a fazer sabão. Falei que ensinar hoje não vai dar tempo, porque já deu uma hora de aula aqui. Agora eu falo muito, e aí vocês sabem como é que é. Então, vai ficar para outra, tá? E aí vocês, é... o que vocês vão fazer agora? Você vai pegar e fazer um resuminho no seu caderno, tirar a foto e mandar pro tio, tá bom? Hasta la vista, baby. Tchau, tchau.